Tudo bem, galera? Eu tô aqui de novo. Vou mostrar pra vocês algumas variedades de teclados mecânicos. Você que é gamer, gosta de fazer um barulho, gosta de não fazer barulho, vem aqui. Eu vou mostrar primeiro o silencioso, tá? Vem. Esse daqui é um dos que a gente tem mais silencioso, né? Pra quem conhece sabe. Muito bom, qualidade show, tá? Vem aqui, você que gosta de fazer barulho, você que gosta de jogar, fazendo aquele, né? Vem aqui, ó. Mostrar pra vocês. Essa daqui é uma variedade muito bacana, ó. Esse, já conhece de longe, né? Olha que top, com diversas teclas, tá? Tem também diversas cores, pode vir pra loja, tá bom, ó? Vem. Mostrar aqui pra vocês um outro também, pra quem curte aquele black, ó. Show de bola, tá? A gente fica localizado aqui na rua José Paulino, 545. Vem pra loja Estante BR, tá?